Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, Casa de Deus, morada de irmãos, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Com a graça de Deus, iniciamos mais um dia de vida, mais uma semana de caminhada. Manhã fria aqui em Aparecida, a cidade amanhecendo coberta de neblina, mas estamos reunidos ao redor do altar de Deus para a Ele apresentar a nossa vida com tudo o que somos, com tudo o que possuímos. E nesta semana nós já começamos a nos preparar para a solenidade de Pentecostes, uma semana de preparação para a festa da Ascensão do Senhor e a grande solenidade de Pentecostes, o Espírito Santo que é a presença de Deus em nossa vida, o Espírito Santo que é a ternura de Deus, como bem disse o Papa Francisco. Temos tantas razões para celebrar e nesta manhã nós queremos agradecer pela vida do padre José Geraldo de Souza, missionário redentorista da província do Rio de Janeiro, celebrando hoje o seu aniversário natalício. E nós rezamos também pelo descanso eterno do Vicente Francisco de Almeida, ele pai do nosso companheiro padre Lucas Emanuel, que trabalha aqui neste santuário como prefeito de igreja, celebrando os 2 anos de falecimento do senhor Vicente Francisco. E aqui diante do altar, sempre neste vaso, sempre nesta urna, tantas intenções, tantos pedidos que vieram de tantos lugares do Brasil e nós os apresentamos ao Senhor, mas acima de tudo a nossa gratidão. E hoje com muita alegria nós temos um sacerdote que concelebra conosco e veio de longe, não é brasileiro, ele veio de El Salvador, um país da América Central, Padre Francisco, que se apresenta neste momento. Bom dia. Soy el padre Francisco Jovel, sacerdote diocesano de la diócesis de Zacatecoluca, en El Salvador, tierra de San Óscar Arnulfo Romero y de los compañeros mártires Rutilio, Cosme y sus compañeros. Hoy doy gracias a Dios por estar en ese santuario y celebrar mis 13 años de ordenación sacerdotal. Un 15 de mayo del año 2010 nos ponemos bajo la protección de María para que nos conceda la fidelidad y la perseverancia en el ministerio. Então, com muita alegria, nós colocamos a vida do padre Francisco, veio aqui ao Brasil celebrar os seus 13 anos de vida sacerdotal. E hoje nós celebramos também o dia de Santo Isidro, que tem uma presença muito forte na vida dos agricultores. Podemos ficar todos de pé, cantando, iniciamos a nossa celebração com os ritos iniciais. Número 2 do folheto. Ressuscitado vive entre nós, amém, aleluia. O ressuscitado vive entre nós, amém, aleluia. Não temais, irmãos, eu estive morto, mas agora vivo, vivo para sempre. Ressuscitado vive entre nós, amém, aleluia. O ressuscitado vive entre nós, amém, aleluia. E assim juntos nós celebramos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Irmãos e irmãs, saúdo a todos. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo por intercessão de Maria Santíssima, esteja sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Antífona de entrada.
o Cristo ressuscitado dos mortos já não morre. A morte não tem mais poder sobre ele. Aleluia. Meus irmãos, minhas irmãs, sempre que nós iniciamos uma celebração, nós gostamos de expressar a nossa confiança na misericórdia do Senhor. O que seria de nós se não fosse pela misericórdia de Deus? Se nós vivemos, se nós existimos e somos, é pela graça, pela misericórdia do Senhor. Por isso estamos sempre preparados para receber o seu perdão, para viver na comunhão com Ele. E assim nos preparamos também para esta celebração, com a nossa mão no coração, abaixando um pouquinho a nossa cabeça, peçamos o perdão do Senhor rezando. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Cantando, nos preparamos para receber o perdão do Senhor. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade. Cristo, tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Deus, rico em amor e misericórdia, na ternura do seu coração, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza perdoados à vida eterna. Amém. Oremos. Concedei, ó Deus, que vejamos frutificar em toda a nossa vida as graças do mistério pascal que instituístes na vossa misericórdia. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Podemos ficar assentados para, com muita atenção, acolhermos a palavra do Senhor. Continuamente nós precisamos estar lendo a nossa história, aprendendo com os erros do passado, para solidificarmos a nossa caminhada no presente. É o que nos vai falar a liturgia de hoje. Ouçamos. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Embarcamos em Troade e navegamos diretamente para a ilha de Samotrácia. No dia seguinte, ancoramos em Neápolis, de onde passamos para Filipos, que é uma das principais cidades da Macedônia e que tem direitos de colônia romana. Passamos alguns dias nessa cidade. No sábado, saímos além da porta da cidade para um lugar junto ao rio, onde nos parecia haver oração. Sentados, começamos a falar com as mulheres que estavam aí reunidas. Uma delas chamava-se Lídia, era comerciante de púrpura da cidade de Tiatira. Lídia acreditava em Deus e escutava com atenção. O Senhor abriu o seu coração para que aceitasse as palavras de Paulo. Após ter sido batizada, assim como toda a sua família, ela convidou-nos: se vós me considerais uma fiel do Senhor, permanecei em minha casa. E forçou-nos a aceitar. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Oh.
O Senhor ama seu povo de verdade. Cantemos. O Senhor ama seu povo de verdade. Cantai ao Senhor Deus um canto novo, e o seu louvor na assembleia dos fiéis. Alegre-se Israel em quem o fez, e Sião se rejubile no seu rei. O Senhor ama seu povo de verdade. Com danças glorifiquem o seu nome, toquem harpa e tambor em sua honra, porque de fato o Senhor ama o seu povo e coroa com vitória os seus humildes. O Senhor ama seu povo de verdade. Exultem os fiéis por sua glória, e cantando se levantem de seus leitos, com louvores do Senhor em sua boca. Eis a glória para todos os seus santos. O Senhor ama seu povo de verdade. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, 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 aleluia. O Espírito Santo, a verdade dará testemunho de mim. Depois também vós, neste mundo direis, ireis dar testemunho. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, narrado por João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: quando vier o defensor, que eu vos mandarei da parte do Pai, o Espírito da verdade que procede do Pai, ele dará testemunho de mim, e vós também dareis testemunho, porque estáis comigo desde o começo. Eu vos disse estas coisas para que a vossa fé não seja abalada. Expulsar-vos-ão das sinagogas, e virá a hora em que aquele que vos matar julgará estar prestando culto a Deus. Agirão assim porque não conhecem o Pai nem a mim. Eu vos digo isto para que vos lembreis do que eu disse quando chegar a vossa hora. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho iluminem a nossa vida e perdoem os nossos pecados. Amém. Podem ficar assentados. Meus irmãos, minhas irmãs, bem-vindos cada um de vocês que estão aqui na nossa capela de São José, nesta manhã, voltando e passando de um final de semana muito feliz para todos nós, em que nós celebramos as nossas mães, sempre embalados pela certeza da presença da Mãe Maria aqui acompanhando a nossa vida. Uma saudação feliz a você que nos acompanha pela rede Aparecida de Comunicação, nossa rádio, nossa TV, nosso portal A12. E é bom nós recebermos visitantes em nossa casa, sobretudo quando vem de longe. Então, com muito carinho, nós recebemos e acolhemos mais uma vez ao Padre Francisco de El Salvador, um pequeno país da América Central,
como ele falou quando se apresentou, El Salvador nos deu um grande santo da igreja, Marte, Dom Oscar Romero, um grande santo da igreja que pagou a sua fé, o seu ministério com o seu sangue. Minha gente, vocês sabem que a nossa vida, ela é feita de três momentos principais, né? Do ontem, do hoje e do amanhã. Ou então podemos dizer, a nossa vida, ela é feita do passado, do presente e do futuro. Por que que Deus não muda? Por que que Deus é onipotente e eterno? Porque Deus não tem nem o passado, nem o futuro. Deus é um eterno presente, diferente da nossa vida, né? E na nossa caminhada de fé, na nossa caminhada de vida, na nossa caminhada de história, nós precisamos fazer sempre um exercício, que eu gosto sempre de lembrar, porque ele é importante, ele marca a nossa vida. A gente precisa estar sempre relembrando a nossa história do passado, que conforme a gente vai conhecendo, nos vai levando cada vez mais para distante. O povo judeu nos dava muito e nos deu muito esse ensinamento. O povo de Deus, ele soube ler a sua história à luz da presença de Deus. Os pais, os avós, que tinham a sabedoria do tempo, eles tinham como missão contar a história do povo para as novas gerações. E nesse ato de contar a história, era sempre começava assim: meu pai era um arameu errante. Acho que você se lembra de já ter ouvido esta leitura, esta passagem. Então, um ensinamento bonito, ó. Ler a nossa história passada à luz da presença de Deus, né? Muitas vezes a gente coloca o foco, muitas vezes a gente coloca a nossa visão mais nas coisas ruins que aconteceram, mais nas coisas difíceis que aconteceram. A gente tem que aguentar, a gente tem que aceitar, né? Mas a nossa história, ela precisa ser lida à luz da presença de Deus. E se a gente olhar para trás, então, a gente vai ver que a mão de Deus está sempre nos guiando, a mão de Deus, ela está sempre nos conduzindo, né? Tem aquela, um poema que depois foi musicado, Rastros na Areia, que eu acho que todos vocês conhecem, tem até a música sertaneja que canta isso, né? Naquela hora mais difícil, quando se notava apenas um par de rastros na areia, é porque Deus estava nos carregando no seu colo, né? Então, minha gente, eu queria dizer assim para você: não carregar o seu passado como um peso. Porque se a gente carrega o passado como um peso, a gente sofre duas vezes, né? Além de sofrer por aquilo que já aconteceu, a gente fica sofrendo no hoje também. E quando a gente sofre, a gente contagia, a gente contamina os outros também. As pessoas que estão ao nosso redor acabam sofrendo juntos também. Por isso que nós precisamos fazer continuamente um exercício de libertação. Um exercício de libertação das coisas ruins também. Não é dentro desse foco que a gente fala também a questão do perdão. Às vezes, se a gente não consegue perdoar alguém por alguma coisa que nos fez, né, não resolve a situação que se passou, e pelo contrário, a gente fica carregando um peso nos dias de hoje também. Por isso que o perdão, ele tem sempre essa dimensão libertadora, né? O perdão, ele nos liberta, o perdão, ele faz nos viver melhor, né? É o tempo que já passou, aprender a nossa história, aprender a ler a nossa história à luz da presença de Deus. Assim o nosso presente, ele ganha um colorido muito maior. Assim o nosso presente, ele ganha um sentido muito maior. E aí hoje de manhã,
eu acordo cedo, eu levanto às 5 horas na segunda-feira para preparar a missa. Quando eu levantei, a primeira coisa que eu fiz foi ler uma passagem, um ensinamento do Papa Francisco. E o Papa Francisco, ele falou uma coisa bonita, ele falou assim: o Espírito Santo é a ternura de Deus na nossa vida. Olha que bonito. O Espírito Santo é a ternura de Deus na nossa vida. Sabe por quê? Todos nós gostamos de amar, mas todos nós gostamos muito mais de sermos amados, não é assim? O amor é que nem o oxigênio que nos faz respirar, que nos faz viver. O amor é aquilo que dá sustentação na nossa vida, né? Pode passar comida, pode passar bebida, pode passar roupa bonita, pode passar carrão da moda, pode passar o que for. Mas o amor nunca pode passar. Olha que bonito. O Espírito Santo é a ternura de Deus. Uma palavra que o Papa usou para falar do amor. O amor de Deus que continua guiando os nossos passos, o amor de Deus que continua guiando a nossa existência no nosso dia a dia, no nosso presente. E é justamente a presença de Deus através do seu Espírito, e nos evangelhos desses dias, Jesus ele já está preparando os seus apóstolos, os seus discípulos, para quando eles não tivessem mais a presença física de Jesus com ele, mas teria a presença do seu Espírito, que nós recebemos no dia do nosso batismo, que nós confirmamos no dia do nosso crisma, e que nós experimentamos cada vez que nós celebramos a Eucaristia. Por isso que esta Eucaristia do começo do dia, ela tem um sentido muito especial na nossa vida, porque ela nos sustenta na graça do Espírito Santo, a ternura de Deus na nossa vida, e com isso nós conseguimos viver a nossa existência. E é assim também que a gente pode projetar o terceiro tempo da nossa vida, que é o nosso futuro. Preocupação a gente sempre tem que ter, né? Qual é o pai, qual é a mãe que não preocupa com o futuro dos seus filhos, não é verdade? Quais são os avós que não se preocupam com o futuro dos seus netos? Qual que é o empresário, qual que é o produtor que não se preocupa se amanhã depois não cai a geada que vai matar a sua lavoura? Qual é o empresário que não preocupa com o futuro da sua empresa? Porém, nenhuma preocupação deve tirar de nós esta certeza que Deus caminha conosco, que a mão de Deus conduz a nossa vida. Até porque chega um momento, veja, preocupação é diferente de medo. Preocupação no sentido da gente querer o melhor, da gente querer caminhar, da gente querer produzir, a gente analisar a situação para a gente ver se estamos seguindo no caminho certo. Por exemplo, eu dirijo a Rádio Aparecida, nós temos a equipe que dirige a Rede Aparecida de Comunicação, a gente se preocupa, porque eu quero fazer da Rádio Aparecida a melhor rádio católica do Brasil, isso é normal, né? Eu quero fazer da Rede Aparecida de Comunicação a melhor rede de comunicação do nosso Brasil, isso é melhor, isso é uma preocupação que a gente tem, por isso que a gente procura fazer tanta coisa, mas a preocupação não é sinônimo de medo, não é sinônimo, porque o medo ele trava a gente, né? O medo ele prende a nossa perna, prende a nossa vida, não é assim? Quando a gente passa um grande medo, a gente até vê coisa que não existe, né? Você vai lá andando pelo caminho, de repente acaba até vendo um bicho que não tem, né? Porque o medo, ele trava a gente, ele prende a gente, diferente de preocupação, né? Mas gente, vamos ficar com esses pensamentos, o Espírito Santo de Deus é a sua ternura na nossa vida, e se nós estamos com Deus, o nosso passado, o nosso presente e o nosso futuro serão sempre, sempre abençoados. Que a Mãe Maria nos abençoe, nos ajude a viver e a praticar esta palavra que juntos nós ouvimos e meditamos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Podemos ficar todos de pé e nós vamos agora transformar esta palavra de Deus que nós ouvimos e meditamos em prece. Após cada pedido, nós vamos assim rezar: enviai-nos, Senhor,
o Espírito da verdade. Quer ouvir? Enviai-nos, Senhor, o Espírito da verdade. A Deus, Pai Todo-Poderoso, nos dirigimos com toda confiança, suplicando sua misericórdia, e nós rezamos com todo fervor. Enviai-nos, Senhor, o Espírito da verdade. Iluminai vossa Igreja em sua missão e conduzi vossos ministros no anúncio do Evangelho. Enviai-nos, Senhor, o Espírito da verdade. Fortalecei nossas comunidades na escuta e na vivência de vossa palavra libertadora. Enviai-nos, Senhor, o Espírito da verdade. Enriquecei-nos com os dons do vosso amor e fazei-nos vossos servidores. Enviai-nos, Senhor, o Espírito da verdade. Peçamos também ao Senhor que nós sejamos morada do Espírito de Deus, que nos consola, que nos anima em nossa caminhada, e que nós estejamos preparados para celebrarmos mais uma vez a grande solenidade de Pentecostes. Peçamos. Enviai-nos, Senhor, o Espírito da verdade. Fazei brilhar entre nós, ó Deus, a luz da vossa bondade infinita, e conservai-nos no caminho de vosso Filho ressuscitado, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Podemos ficar assentados. Momento da liturgia sacramental com Cristo ao Pai. Você que está aqui na capela desejando fazer a sua oferta, os cofres estão próximos às colunas. Você em casa, coloque também a sua vida na patena do altar. E muita gratidão a você que faz parte da família dos devotos. Enquanto ofertamos, cantamos e rezamos. Número 18. Bendito sejas, ó Rei da Glória, ressuscitado, Senhor da Igreja. Aqui trazemos as nossas ofertas, e com bons olhos nossas humildes ofertas, tudo o que temos seja para ti, ó Senhor. E com bons olhos nossas humildes ofertas, tudo o que temos seja para ti, ó Senhor. Se encontram no altar de Deus, gente se doa, dom que se mola. Aqui trazemos as nossas ofertas, e com bons olhos nossas humildes ofertas, tudo o que temos seja para ti, ó Senhor. E assim oremos, irmãos e irmãs, para que esse nosso sacrifício do pão e vinho, com ele a nossa vida, a nossa caminhada, seja aceita por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Acolhei, ó Deus, as oferendas da vossa Igreja em festa. Vós que sois a causa de tão grande júbilo, concedei-lhe também a eterna alegria. Por Cristo nosso Senhor. Amém.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre e em todo lugar, mas sobretudo neste tempo solene em que o Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Pela oblação do seu corpo pregado na cruz, levou à plenitude os sacrifícios antigos. Confiante, entregou em vossas mãos o seu espírito, cumprindo inteiramente vossa santa vontade, revelando-se ao mesmo tempo sacerdote, altar e cordeiro. Por esta razão, transbordamos de alegria pascal e celebramos a vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. E assim podemos proclamar a presença ressuscitada de Jesus no nosso meio. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós os oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós os suplicamos que, participando do corpo e sangue do Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Livramos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco,
com nosso bispo Orlando e todos os ministros de vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Livramos do vosso Filho, que livramos também dos nossos irmãos e irmãs que morrerão na esperança da ressurreição, e de todos os que partirão desta vida, acolhei-os juntos a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tendes piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo e os santos apóstolos, e todos os que neste mundo vos servirão, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, per Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Estenda também a sua mão para Jesus, o grande ofertório da Santa Missa, a nossa vida com tudo o que somos e possuímos na patena do altar. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Obedientes à palavra do Salvador e formados no seu divino ensinamento, juntos rezamos. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. É o que vos pedimos, livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a cada dia a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz do Cristo vivo e ressuscitado esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Nos preparemos para a Santa Comunhão rezando. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou a luz do mundo, nos diz Jesus. Quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Ele, o Cordeiro de Deus, que tira o nosso pecado e o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo e o sangue do Cristo nos conduza nesta vida, para que com ele estejamos um dia na vida eterna. Amém. Número 26. Cristo ressuscitou e nós com ele, aleluia, aleluia. Cristo ressuscitou e nós com ele, aleluia, aleluia. Bendito seja o Pai de Jesus,
e nos cobriu de bênção celeste. Cristo ressuscitou e nós com Ele. Aleluia, aleluia. Cristo ressuscitou e nós com Ele. Aleluia, aleluia. Nós vos louvamos e bendizemos, porque a luz de Jesus dissipou nossas trevas. Cristo ressuscitou e nós com Ele. Aleluia, aleluia. Cristo ressuscitou e nós com Ele. Aleluia, aleluia. Graças e louvores se deem a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Enviai, Senhor, operários à vossa messe, pois a messe é grande e os operários são poucos. Antífona da comunhão. Jesus se pôs entre os discípulos e lhes disse: a paz esteja convosco, aleluia. Oremos. Ó Deus, olhai com bondade o vosso povo e concedei aos que renovastes pelos vossos sacramentos a graça de chegar um dia à glória da ressurreição da carne, por Cristo nosso Senhor. Amém. E como nós fazemos todos os dias nesta primeira missa, nós celebramos o nosso devocional a São José, cuja imagem aqui está. José, o guardião, o protetor da Sagrada Família. Hoje queremos pedir que ele leve as nossas preces, tantas súplicas, tantos pedidos, mas também tanta gratidão colocada nesta urna aos seus pés. Que José seja o nosso intermediador junto de Deus, abençoando nossas famílias, nosso trabalho, tudo o que somos, abençoando a nossa caminhada. Iniciando então o nosso devocional, cantemos. De alegres cantemos, a Deus demos louvor, a um Pai exaltemos, sempre com mais fervor. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor. Aumentai o nosso fervor. Salve, guardião do Redentor e esposo da Virgem Maria, a vós Deus confiou o seu Filho, em vós Maria depositou a sua confiança, convosco Cristo tornou-se homem. Ó bem-aventurado José, mostrai-vos Pai também para nós e guiai-nos no caminho da vida, abençoando o nosso presente, nos ajudando a projetar o nosso futuro. Alcançai-nos graça, misericórdia e coragem, e defendei-nos de todo mal e de todo pecado. Amém. Cantemos. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Disse o anjo: José, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como tua esposa,
porque ela concebeu pela ação do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho, e tu lhe darás o nome de Jesus, pois ele vai salvar o seu povo dos seus pecados. Rogai por nós, glorioso São José, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Rogai por nós, glorioso São José, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Cantemos. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Ó São José, membro da Sagrada Família e padroeiro da Igreja, avisado por Deus ainda de noite, deixastes tudo em vossa pátria e fugistes para o Egito, a fim de salvar a vida de Jesus menino ameaçado de morte. Dai-nos participar deste vosso amor e cuidado pela vida, principalmente quando ameaçada. E com vossa esposa, Nossa Senhora, ensinai-nos a fazer de Jesus o centro e o coração de cada uma de nossas famílias e de nossas comunidades. Amém. Rogai por nós, glorioso São José, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Convido você agora a olharmos juntos para a imagem de Nossa Senhora Aparecida. Estamos no seu mês de maio, já tradicionalmente nos lembra Maria, a mãe, nos faz ligar com a terra, com a ecologia, proteger a nossa casa, proteger o meio ambiente, que é a casa de todos nós, proteger os seres humanos. Cada vida, por minúscula que seja, é preciosa para Deus. Cada ser humano conta diante de Deus, sobretudo os mais pobres, mais abandonados, os mais humildes, aqueles que são desprezados. Nós contamos para Deus, que nos deu esta mãe tão querida, aqui representada na imagem da Senhora de Aparecida. Cantando, renovemos a nossa consagração. Senhora e também minha mãe, eu me ofereço inteiramente todo a vós, e em prova da minha devoção, eu hoje vos dou meu coração. Consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo o que sou, desejo que a vós pertença. Incomparável mãe, guardai-me, defendei-me como filho consagrado. Posso, amém. Como filho consagrado, posso, amém. Rogai por nós, ó Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. Antes de recebermos a bênção final, dois recadinhos. Logo depois da bênção, teremos aqui a bênção para você e também para os objetos de nossa devoção. Então, se você quiser receber a bênção e se tiver alguma coisa para ser abençoada, permaneça, que logo depois do cântico nós teremos a bênção. Amanhã, dia 16, começa a novena preparatória para a solenidade de Pentecostes. A celebração acontece às 19h30, na Basílica Histórica. Às 19h30, você pode acompanhar pela TV Aparecida e pelo nosso portal a12.com. E às 20h, você acompanha pela Rádio Aparecida. De segunda a sexta, começa amanhã, claro, até
sexta e depois na outra semana nós temos a novena preparatória para a solenidade de Pentecostes. E no dia 31 de maio, quarta-feira, às 7:30 da noite, nós teremos a retomada da celebração da novena perpétua. Para você que é aqui de Aparecida, do Vale do Paraíba, você pode vir participar pessoalmente aqui, você que é acompanha pela rede Aparecida de comunicação, pode acompanhar também pela TV e pela nossa rádio Aparecida. Um momento bonito que nós teremos diante de Deus toda quarta-feira a partir do dia 31 às 7:30 da noite. Na rádio você vai poder acompanhar às 3:15 da tarde, tá bom? Por favor, padre, vamos receber a bênção de Deus e esta bênção você leva para a sua casa, para a sua família, para todos os seus, para aqueles que precisam desta bênção especial. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, nossa mãe, rainha e padroeira do Brasil, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Agradecendo ao Padre Francisco que veio de longe para celebrar conosco. Vamos terminar com uma calorosa salva de palmas a São José. Viva São José! Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva o povo devoto de Nossa Senhora! Viva Jesus Cristo! Uma boa semana a todas, com muita bênção de Deus, com a proteção de Nossa Senhora. Vamos em paz e que o Senhor sempre nos acompanhe. Graças a Deus. Com o cântico, pode vir se aproximando do altar para as bênçãos. Viva Mãe de Deus e nossa, sem pecado concebida. Viva Virgem Maria.